É isso aí, meu povo, vamos iniciar aí uma série de séries aí no canal, Mega Man X. A minha vontade mesmo era de jogar o Mega Man X5, que é um dos que eu acho que é o que eu mais gosto. Só que seria estranho começar logo pelo X5, então eu resolvi voltar lá pro SNES e tentar jogar desde o Mega Man X até chegar no X5 aí, numa sequência de séries. Cortando aí pro meios, eu já vou avisando aqui, sim, eu vou usar cheat pra poder jogar o jogo, porque eu quero chegar no final do jogo e não quero enrolar pra isso. Se a pessoa for no meu canal, vai ver lá a descrição, deixa bem claro, o objetivo do canal é a gente mostrar o final dos jogos, e não ficar agradando Zé Bundinha, que acha que todo mundo tem que jogar do jeito que ele ou ela acha. Tirando isso aí, desculpe pelos inscritos que tem que ouvir isso aí também, mas pô, tem hora que enche o saco o povo fazendo os comentários. Se alguém aparecer com um comentário desse jeito, ai, que ele usa cheat, nossa. Saiba que seu comentário vai ser apagado e você vai ser excluído de poder digitar qualquer coisa. Não tô aqui pra agradar Zé Bundinha. E tô aqui pra tentar divertir e ajudar quem quiser assistir ou jogar. Se não quiser, não assista. Fora isso, vamos começar aí uma sequência de séries, vamos passar por todos os Mega Man X até o X5. Eu acho que até o X6 também é do PlayStation, então dá pra eu jogar. Porque ainda não tenho como fazer série aí da partida do PS2, o que é uma pena, porque um que eu queria trazer pro canal seria o Mega Man X RPG lá, que tem do PS2, aquilo eu acho muito da hora, aquele jogo lá, mas só que infelizmente ainda meu computador sofreu uns problemas aí, então a gente não tem como como eu falo, rodar o emulador PS2 direito aí no meu PC. Mas é isso aí, meu povo, vamos parar de enrolação, vamos começar logo aí. E o meu controle aqui tá com analógico para controlar, mas beleza, vamos lá, é a vez do X. Dr. Light tinha medo do Mega Man ser perigoso, e é justo o Mega Man que vai ter que salvar a humanidade dos Reploids que vão ser criados a partir dele. O que é interessante, que a partir do Mega Man X, as imagens são totalmente diferentes aí dos Mega Man originais. Até o modo que ele só segura o canhão já é bem diferente. Vamos ver, temos aqui X-Buster. Isso aqui deve ser pra sair da fase, eu acho.
E ele já começa com uma coisa que não existia no Mega Man original, que é esse canhão carregado. Agora uma coisa que eu acho interessante é que o Mega Man X ele é muito mais poderoso que o Mega Man original. E ele tem um senso meio diferente do Mega Man, mas ao mesmo tempo ele quer fazer as coisas que são certas. Agora eu achei que o X, ele e o Zero tiveram um final muito, sei lá, bosta no, como fala, o Mega Man Zero. Porque no Mega Man Zero mostra qual é o final do X e do... No Zero mostra qual que é o final do X e do Zero. E eles encontram o final deles na série do Zero, do Game Boy Advance. A gente tem até série aí no canal do Mega Man Zero. E também tem o lance aí o lance do que acontece. Como eu disse, no Zero você encontra o final da história do X e do Zero. E no... Só que depois tem o Mega Man ZX Adventure, alguma coisa assim. Pô, eu fiz série no canal, não lembro o nome do jogo. Que aí você não vai ter mais o Zero e nem o X nas histórias. Quem vai estar na história vai ser a Aiden ou o outro herói lá que consegue usar os poderes do Zero e do X. Mas esse aqui seria o início da história do X. O que aconteceu? Dr. Light, o criador do Mega Man, ele criou também o X. E vamos lutar aí com o Mandrill? Mandrill não, é o... Qual que é o nome dele? É uma batalha que a gente não pode vencer. O cara ele já é forte e ele ainda tá usando essa armadura aí. O X, ele tá... Basicamente ele tá com, como é que fala, com a armadura aí que seria um pouco mais evoluída que a do Mega Man original. Ou seja, os robôs do futuro já são bem mais evoluídos, então ele não teria como lutar contra um pessoal do futuro. Tanto que o X é considerado o mais fraco deles. Isso porque todos eles foram baseados no X. O que aconteceu? O Dr. Light ele fez o X, mas temendo a capacidade dele pensar por si mesmo, ele pegou e colocou ele numa cápsula. Passaram-se aí acho que 30 anos, de acordo com ele. Mas outro doutor encontrou o X e a partir dele criou os Reploids do futuro, com capacidade de sentir e pensar. E aí criou toda uma agência lá, porque alguns começaram a ficar doidos. Aí nesse negócio, o Zero foi criado e o Zero se tornou o líder, o primeiro líder aí do... Eu não sei se o Zero ele é o primeiro, não lembro aí direito, mas acho que o Zero ele é o primeiro líder dos caçadores de Mavericks, que são os robôs que ficaram descontrolados. E depois dele foi criado um Reploid mais poderoso, que é o Sigma. E ele é atualmente o líder dos caçadores de Mavericks, do qual o Zero e o X fazem parte. Ninguém leva muito a sério o X, porque o X ele é um robô antigo, então ele não teria capacidade de enfrentar os perigos modernos.
Mas é isso aí, vamos continuar nossa luta aí com. Acho que é Vivi o nome dele. Seu pedaço de metal sem valor, pensa que pode me derrotar, hein? Toma! Meu herói! Acho que eu não tenho poder para derrotá-lo. X, você não deve esperar derrotá-lo. Ele foi feito para ser arrasador. Como dá pra ver, o jogo tá aí traduzido, né? Lembre-se, você não atingiu o poder total, X. Se você usar todas as habilidades... Interessante, quem traduziu não sabe que habilidade tem que ter H, né? Mas beleza. Se você usar todas as habilidades que foram lhe dadas, você será mais forte. Talvez se torne tão forte quanto como eu. Vou vasculhar por aí, coletando mais informações sobre a Fortaleza Sigma. Te encontro quando você chegar nele. Até mais, cara. X, sei que você pode. E como sempre, ele é meio ainda seguindo aí como funcionava os Mega Mans originais, então ainda tem... password. E aí já estamos. O que que eram? Esses robôs aqui, esses reploides, eram reploides que deveriam trabalhar, agir cada um numa área. Esse aqui para ajudar na área aquática, na área de gelo, trabalhar em como é que fala? Fábrica para se livrar de lixo. Mas o que aconteceu? Por eles poderem pensar por si só, eles perderam o controle. E aí... agora eles trabalham para o Sigma. Eu acho que aqui, pelo que ele disse, então acho que o Sigma aqui ele já perdeu o controle. Sendo o mais desenvolvido dos reploides, ficou doidão aí e ficou mal, que é o fim dos humanos. Então vamos enfrentar aí o primeiro inimigo. Acho que eu vou enfrentar esse tatu aqui. Tatu de armadura. Então, eles é meio que baseado no que era mesmo do Mega Man original. A habilidade de cada um dos chefões consegue... como é que fala? A habilidade de cada um dos chefões consegue enfrentar outros. Então, agora uma coisa que é interessante no Mega Man X é que a gente tem que... como é que fala? A gente tem que encontrar as cápsulas que o Dr. Light deixou pra... como é que fala? As cápsulas que o Dr. Light deixou pro Mega Man aí, pra ele poder evoluir, por causa que... justamente pelo fato de ser mais fraco que os outros reploides. Mega Man é sua eterna luta contra os espinhos. Bicho de metal, ele morre com espinho.
Eu ia atirar nele, mas a gente tem que deixar ele abrir o caminho pra gente. Deu pra ver que tinha uma área lá em cima, então a gente não pode chegar ali ainda, não temos. Tinha uma área ali em cima. Ah, merda! Como é que fala? Tinha uma área ali em cima quando a gente tava caindo. Não sei se dá pra gente chegar agora. Acho que talvez só. Acho que não dá pra subir em cima dele. É, não, ele tá rodando. Ah, de novo, cara. Eu cheguei lá, achei que ia ter alguma coisa, mas não tinha não. Eu não vou fazer uma série de episódios longos. Eu não vou fazer uma série de episódios longos. Sei lá, talvez uma ou duas fases por episódio. Tem que tomar cuidado pra não. Então, acho que aqui, na hora de pular, quando a gente tiver um pulo melhor, a gente tem que ir pra cima. Alguma coisa assim. Depois eu vou verificar onde é que a gente pega as armaduras do Mega Man. Hora de enfrentar o Tatu. Ah, tem que acertar ele no momento que ele cai. É, dá pra ver que vai demorar um pouco. Nossa, tirei pro lado errado. Aí dá pra gente ver como é que o X inicialmente era bem fraco. Porque, como é que fala? Isso aí são robôs que não foram feitos pra serem vilões. Eles são robôs de ajuda. Esse aqui deveria trabalhar em escavação, talvez. E aí ficou doido e ficou do mal aí. Mesmo assim, o Zero X tem problema para enfrentar. Pra você ver como o X ele é fraco,
A menos que eu pegue ele de surpresa depois que ele dá o ataque dele. Ah, ele faz isso. Ele consegue defender o ataque do Eric. A melhor solução aqui nesse jogo é a gente conseguir o Hadouken. Porque o Hadouken, ele mata com um golpe, né? Independente do inimigo que for. Então se a gente encontra o Hadouken, é, é uma sota, né? Não, e ele arranca essa quantidade com o tiro carregado. Caramba, ele resolveu exagerar agora. É fogo, né? A gente acerta ele e a gente ainda toma dano porque ele veio pra nossa direção. Mais um pouco. Pô, aí foi meio ridículo, ele defendeu assim que ele caiu, aí eu só acertei um ataque fraco. É, fui besteiro duas vezes. Nossa, basicamente ele tá arrancando com um tiro um. Ah, nem vem, cara. Eu acertei ele no momento que ele desfez o ataque. Então, o lance do X-Men é. Nossa, realmente ele tá arrancando um com um tiro carregado. O negócio do X-Men X é que eu nunca cheguei ao final dele. Eu só zerei o X5 e o X6 do PlayStation. Aí foi o primeiro boss, não tem a primeira habilidade. E aí no X. Aí tá. Daí o escudo rosa. Então é aquele lance no X, o Dr. Light fez com a mesma habilidade do Mega Man de absorver. Não sei com quem ele teria vantagem. Acho que eu vou pra essa fase da água. Talvez ele tivesse vantagem contra o do ar. Porque ele é de meio que terra, né? E aqui segue a mesma coisa do Mega Man original, alguns chefões têm vantagem sobre o ataque de outros, mas acho que eu vou para esse aquático. Vamos fazer mais uma fase aí, como falei, tô planejando fazer duas fases. Aquela ali é o símbolo dos Mavericks. Legal que se apertar o L ele já.
Ou com as pernas, eu não sei, eu acho que aqui no Mega Man X não tem ainda. Ele vai ganhar a habilidade de dar o dash, que o Mega Man não tinha. Mas ele também vai. Como é que fala? Agora é interessante, né? Ele é metal, mas ele consegue pular mais alto dentro d'água. Só que eu não sei se esse ataque dele, esse ataque aqui é mais forte que o ataque carregado. Sai pra lá, piranha. Literalmente, sai pra lá, piranha. Pior que eu tenho que ficar esperto, porque sobre que, ó, como ele pula alto, pode ser que tem alguma coisa escondida por aqui. Como eu falei, depois eu vou dar uma verificada para saber onde é que estão as coisas. É, agora fiquei curioso com esse redemoinho. Eu pensei que era alguma coisa que fosse causar dano na gente. Ah, só um negócio de energia. Mas então, é disso que eu tava falando, ó. Tem as coisas escondidas pra gente achar. Ah, eu tô atacando, mas não tá. Tomar cuidado só pra onde eu vou cair. Então, aqui seria, por exemplo, eu não quero saber de onde tá vindo esse vento. É, alguma coisa que a gente vai ter que enfrentar. Então, eu não sei. Eu não sei qual era o negócio. Eu só sei que ele era pra ter, dar suporte de cuidar das águas, o boss aqui. Mas aí perdeu o controle e virou um Maverick. Bem que eu acho que é bom a gente ir pro especial. Ah, antes que alguém pergunte assim, eu tô usando algum negócio pra fazer o especial ficar infinito. Ah, se eu posso me divertir jogando, por que que eu tenho que ficar me estressando porque algum bunda mole não gosta disso? Sinceramente, pô, eu não aguento um pouco que tem que ficar falando, ai, é cheat, é cheat, que é fresco, pô. Fala código, pô. Pode até chamar de trapaça que eu não ligo, mas pô, falar cheat é coisa de fresco. É interessante que o Mega Man, desde o primeiro, ele é um jogo de pedra, papel e tesoura. Então é sempre assim, tanto que os primeiros Mega, o primeiro Mega Man, ele era, como é que fala? O primeiro Mega Man, ele era um jogo de pedra, papel e tesoura, tanto que tinha o Gutsman, que ele jogava pedra, tinha o Cutsman, que ele era uma tesoura. Então, se você derrotasse o Gutsman primeiro e fosse lutar contra o Cutsman, que era a tesoura, era só jogar pedra nele que você derrotava com dois golpes, eu acho. Vamos ver, eu ganho poder do seu amiguinho, ele vai se me ajudar. Arranca bem mais, com certeza.
tá bosta. Já era. Acho que a gente ganhou o poder das piranhas. Yeah. Torpedo Armin. Vamos chamar ele de Torpedo Piranha. Estranho, era de água e não era pra ele ficar azul. Mas esse é meu povo, então esse aí foi o começo aí do, da série Mega Man X aí no canal. Talvez eu faça mesmo dois, ou se eu estiver empolgado eu faça três episódios aí. Não sei como é que vai ficar, porque minhas férias estão acabando aí e na próxima semana eu já começo a faculdade novamente. Aí eu vou ficar com menos tempo pra gravar, então talvez tenha menos séries aí. Mas eu vou tentar continuar fazendo aí as séries que eu faço. Então fizemos aí o início do jogo, derrotamos dois chefões aí, temos dois poderes novos. Acho que eu pretendo fazer o pinguim aí na próxima, no próximo episódio, pinguim e eu acho que o elefante. É até bom porque acho que o do pinguim vai ajudar com o elefante, se não tem enganado, ele tem poder de fogo. Mas esse é meu povo, a gente se vê aí no próximo episódio de Mega Man X no canal. Então tá lá, tudo de bom e fui!